galera, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal Comunicação e Conexão. Eu sou Rafael Casmiro. No vídeo de hoje eu vou vos mostrar a trajetória que eu faço para chegar até ao restaurante universitário, lugar onde a gente passa refeições ou simplesmente onde pega as nossas refeições para o nosso sustento. Então, vem comigo e olha essa paisagem linda que eu vou mostrar. Mas também quero lhe dizer que a paisagem que eu vou mostrar é simplesmente dentro da Universidade Federal Juiz de Fora. Então, são imagens lindas, bem lindas, e por isso, antes que você termine, não é? Veja aí o seu joinha, inscreva-se aqui no canal, ative o sino para não perder mais novidades que estou a trazer para você aí. Então, fique ligado e bora caminhar. Só para vos dar a localização, estou aqui no caixa, frente do portão sul da Universidade Federal Juiz de Fora. Agora vou enfrentar essas escadas. Aqui precisa ter um estofo mesmo. Tanto aqui é dentro da Universidade Federal Juiz de Fora. Yes. Thank you.
Oh my God. Que é preciso ter caixa, gente. É preciso ter caixa para subir esse morro, enfrentando essas escadas. Aqui é o ICE, Instituto de Ciências Exatas da Universidade Federal de Juiz de Fora. Ai. Lindo edifício, hein? Olha, uma arquitetura espetacular. É um laboratório. Laboratório de química. De biologia. Ai, ainda subindo o morro. Esse edifício à frente de mim é do Departamento de Ciências da Computação. Então, eu tive minhas aulas lá embaixo de algumas disciplinas da ciência de computação, principalmente de redes de comunicação. Esse edifício aqui, esse azul claro, é de modelagem computacional. E este recinto grande aqui, tanto aqui, tem muitas faculdades, principalmente falar de faculdades ou engenharias, né? Aqui começam os blocos das engenharias. Aqui tem engenharia informática, engenharia construção civil, engenharia mecânica, engenharia aeronáutica, engenharia de aviação civil e muito mais. E lá no fundo está o Instituto de Artes e Design. Também tive aulas lá, algumas disciplinas. É uma área muito bem grande,
bem grande mesmo, muito extensa. Como podem ver, assim, cada bloco é engenharia, né? Agora, este bloco aqui, este edifício que vocês veem até lá no fundo, este aqui é o nosso restaurante universitário. É aqui onde a gente pega refeições para a nossa alimentação. Olá! Olá, tudo bem? Ótimo! Como eu dizia, agora não está aberto assim ao público, né, para passar as refeições aqui dentro do restaurante devido a essa situação da pandemia Covid-19. Deixa eu mostrar aqui. Esses são os ônibus, né, circulares daqui dentro da universidade. São mais de 10, não é? Mais de 10 ônibus só circulares. Só circulam aqui dentro da universidade. Levam trabalhadores para alguns lugares, alguns setores. E levam estudantes nas horas de refeições, né? Os estudantes entram nos ônibus, vêm para aqui no restaurante, passam as refeições e depois são recolhidos também pelos mesmos ônibus e vão para as suas respectivas faculdades. Portanto, é uma área muito bem extensa, né? Aqui é o local onde a gente levanta as nossas refeições para o nosso sustento. Então, é isso aí, pessoal. Oi, valeu, vai. É isso aí, pessoal, chegamos ao final de mais um vlog aqui no canal Comunicação e Conexão. Se você ainda não é inscrito aqui, aproveita agora, faça agora. É só clicar aqui, subscrever-se, não custa nada. E já você estará inscrito aqui no canal e poderá receber tanto notificações se você ativar também aí o sininho de outros vídeos que ainda vou postar aqui no canal. Então, fiquem ligados, até o próximo vídeo. Valeu!